Valeu, gente. Vamos subir agora. Espero ter mais uma oportunidade de levar mais um título aí pra casa. Boa. Obrigado, atleta. Eu me esqueci de espinar aqui pela frente. Pessoal, uma salva de palmas para a gente. Mr.Campos 2017 é o atleta Ramon Afonso Cabral, time de Obade. Thank you.